sexta-feira de pouca força no mercado financeiro. O Ibovespa lutou muito para ficar positivo e fechou com alta de 0,08%, aos 119.662 pontos. Mas não adiantou. A semana terminou negativa em 0,91%, a quarta seguida no vermelho. O mercado pressiona para que o governo Lula indique que começará efetivamente a cortar gastos, em vez de tentar cumprir o arcabouço fiscal apenas aumentando receitas. A ministra do Planejamento e Orçamento, Simone Tebet, tentou acalmar o mercado dizendo que apresentará um cardápio de possibilidades ao presidente Lula e garantiu que é possível reduzir despesas sem comprometer os investimentos sociais. O dólar comercial voltou a ficar positivo com alta de 0,28%, a R$ 5,38. Esta semana ele chegou a ser cotado em R$ 5,40.